Exatamente, são conceitos ali, princípios, né? Vou falar dessa forma, que ela sempre traz isso em qualquer curso que a gente faça com ela, ela sempre volta a trazer esse raciocínio, deixando bem claro que aqueles princípios, né, dentro do que ela tanto prega, que é essa prática massiva, ela chama assim, né? Mas que é justamente essa repetição e para ter essa perfeição que ela tanto fala e que até ela trouxe naquelas aulas anteriores, que todo mundo, não sei se ainda está tendo acesso, né? Que ela fala dessa excelência, né? De você buscar essa prática justamente seguindo esses princípios, essas regras de ouro. Então, como você falou, e que é o que acontece no desenvolvimento normal, né, Ju? Quantas vezes que ela fala lá na palestra mesmo, na anterior ao curso que teve essa semana do desenvolvimento ortopédico, quantas vezes um bebê, né, quantos passos ele dá até chegar a uma prática de uma marcha com excelência, né? Então, é isso aí, é repetição. Pois é, gente, para uma criança chegar à prática com excelência da marcha, são de 7 a 10 anos, ele Exatamente. treinando de 3 a 4 horas por dia. Isso um bebê No típico, mínimo. no No mínimo. mínimo, né? No mínimo, porque um bebê típico, digamos que ele fique acordado aí de 8 a 10 horas por dia, nessa fase já de 1 ano. Então, imagine isso, né? Num dia, quantos No mil dia. passos? Meu Deus, é. A Exatamente. gente correndo atrás de criança. Ah, essa fase difícil. Né? Essa fase perigosa. É perigosa. E É, mas é falando. gostosa. É gostoso, é gostoso.